vamos começar mais um vídeo. Estamos aqui na cidade de Paraty. Vamos conhecer esse maravilhoso centro histórico. A cidade foi fundada em 1667. Teve grande importância econômica devido aos engenhos de cana-de-açúcar. No século XVIII, Paraty se destacou como importante porto, por onde embarcavam o ouro e as pedras preciosas de Minas Gerais para Portugal. Porém, com a construção de um novo caminho na Estrada Real, ligando diretamente para o Rio de Janeiro, levou a cidade a um grande isolamento econômico. Somente após a abertura da estrada Paraty-Cunha e principalmente após a construção da rodovia Rio-Santos, Paraty torna-se um grande polo turístico, graças ao estado de conservação de sua arquitetura e suas belezas naturais. Em 5 de junho de 2019, Paraty e a Ilha Grande foram declarados Patrimônios da Humanidade pela Unesco, por sua mistura de riquezas históricas e naturais. Passear pelo centro histórico de Paraty é viajar para uma outra época. Nós passamos apenas uma tarde em Paraty, mas existem muitas outras atrações para ser visitadas, inclusive os passeios de barcos em suas paradisíacas ilhas e praias.